Você tem que concordar comigo. Não há nada mais nostálgico do que os dias antigos do YouTube. A era de ouro, onde para você fazer sucesso você só precisava ter um carisma, uma boa personalidade e uma dose de humor onde as pessoas se identificavam. Muitos youtubers fizeram um grande sucesso nessa época. Felipe Neto, Cauê Moura, Winderson Nunes, enfim, a lista é infinita. Era uma época tão mais simples que hoje tá morta e eu sinto uma grande saudade para ser honesto com vocês. Principalmente pelo fato de que os principais youtubers dessa época ou se venderam para fazer rios de dinheiro ou se tornaram os maiores hipócritas do mundo. Eu acho que vocês sabem muito bem de quem eu tô falando aqui, né? Enfim, é de certa forma triste ver como todos esses youtubers que tinham uma personalidade, um jeito engraçado e marcaram a infância de muita gente decaíram tanto. Mas isso nos leva à nossa figura principal no nosso documentário de hoje, PC Siqueira, um cara que marcou muita gente nos tempos de mato aqui do YouTube, um cara que experienciou o mais alto dos altos da carreira na internet e também o mais baixo dos baixos e consequentemente teve um fim trágico há ah, um mês atrás. Então para o vídeo de hoje eu gostei de fazer essa pequena odisseia por alguns momentos da carreira do PC Siqueira passar pelos pontos altos e também tratar sobre as polêmicas que marcaram a carreira dele nos últimos anos. Então para o vídeo de hoje vai ser longo. Fica confortável aí, pega uma pipoca e vamos para mais um grande documentário aqui. <music> O primeiro vídeo do PC Siqueira foi postado no dia 10 de fevereiro de 2010. Cacete, cara. Para pra pensar que é quase 14 anos atrás, hein? Meu Deus. Tamo, tamo ficando velho, né? Enfim, por mais que esse primeiro vídeo tenha apenas 57 segundos de literalmente nada, só o cara falando o próprio nome dele. Essa é a 15 tentativa de fazer o primeiro post do nosso primeiro vlog. Eu sempre tenho que ficar falando o meu nome várias vezes porque ninguém entende meu nome é PC. Que PC? Oi PC. Hã? PC. Você já podia notar que o maluco preenchia todos os requisitos para fazer sucesso na época de ouro do YouTube. Ele tinha uma personalidade divertida, era carismático e sabia de fato entreter o público. Claro que, se você for comparar com os vlogs modernos de hoje em dia, ele não tinha um rostinho bonito, não tinha uma câmera que custa mais que a sua própria casa e também não tinha uma personalidade forçada igual muitos têm hoje em dia. Mas é como eu falei na introdução desse vídeo: era uma época mais simples. Se você tivesse o talento e uma câmera TechPix de 240p, com certeza já iria fazer o serviço para você. Fato é que o maluco mal tinha começado no YouTube, mas a personalidade cativante dele já estava fazendo o canal dele voar. Depois de poucos meses que ele começou no YouTube, ele já era um dos canais mais vistos do Brasil em 2015. 10. e esse estilo de vídeo que ele costumava fazer com os vlogs lá no canal, mas poxa vida, com os papos meio aleatório combinado com humor e carisma dele, estavam dando super certo pra carreira dele. Na época, ele até fez collab com Felipe Neto, que era tipo outra estrela que tava em ascensão na época. E o vídeo da collab entre esses dois, muitos consideram ser o símbolo da era de ouro do YouTube. Para de imitar, caralho. só que eu e Felipe Neto gravando um vídeo. Uh, porque vocês pediram. Mentira, não é? Porque vocês pediram. E ele tá aqui porque ele veio para cá e ele veio me visitar. Então tá aí o Felipe Neto, pra quem tava achando que eu era inimigo dele. Eu vou matar ele daqui a pouco. Depois disso, ele continuou com essa fórmula de vídeos que deu super certo durante esse período de ouro na internet. E, cara, pra ser extremamente honesto com vocês, até eu, que não sou nem um pouco fã de vlogs e nunca fui um fã de PC Siqueira, me peguei, tipo, horas assistindo esses vídeos antigos dele. Eu não sei vocês, mas toda essa simplicidade dessa época do YouTube me traz uma sensação tão boa. É algo nostálgico, eu, eu não sei. Sei lá, me, me faz me sentir bem. O que eu tô tentando dizer aqui é que essa... É era uma época que as pessoas eram realmente só elas mesmas gravando vídeo, sem filtros, sem medo. Opiniões sinceras e hoje em dia, infelizmente, a gente não tem mais isso. Hoje em dia, me parece tudo meio robotizado e rápido demais. Eu não sei se é só a sensação minha ou se é só eu ficando velho, talvez. Infelizmente, agora não adianta chorar pelo leite derramado. Foi uma época boa, foi uma época divertida no YouTube, mas infelizmente, não volta mais. Agora a gente tem que se acostumar com os robôs que a gente tem hoje. Pois é, é, é triste, é triste, mas não tem o que a gente fazer a esse ponto. Vamos pro próximo tópico aqui, antes que eu comece a chorar. É incrível pensar que em tão pouco tempo na internet, o PC sequer conquistou tanta coisa. Para pra pensar comigo o seguinte. O primeiro vídeo dele foi lançado em 10 de fevereiro de 2010. Em torno de 4 ou 5 meses, ele já era um dos canais mais vistos do Brasil. Depois de algum tempinho, ele já era chamado para talk shows e todo esse tipo de coisa. O cara tava virando uma estrela em um período de tempo relativamente curto. E sem mencionar que ele tinha o próprio programa na MTV chamado PC na TV, cara. Então, porra, pelo que eu sei, muita gente na época adorava esse programa. Claro, aqueles felizardos que eram abençoados com a TV a cabo e que de fato podiam assistir, né? E bom, para você que é novo demais, que não sabe o que é PC na TV e nem sabe o que é MTV e nem sabe do que caralhos eu tô falando, bom, MTV, pra começar, era o canal onde os jovens undergrounds e modernos da época costumavam passar boa parte do seu tempo. Era o, era o consumo diário deles. E o PC fez esse programa lá que durou três temporadas e eu acho válido mencionar esse vídeo porque muita gente aparentemente amava esse programa do fundo do coração eu sinceramente não era um consumidor de MTV na época mas para fazer esse vídeo eu assisti um ou dois episódios desse programa do PC e, cara é de fato uma viagem no tempo que tu não tem noção esse programa dele era o suco do que foi os anos 2011 a 2014 cheio de memes algumas sketches perguntas de internautas e claro o PC apresentando tudo com humor aleatório dele e todo esse tipo de coisa. Boa noite, tá começando mais um PC na TV e o programa de hoje sobre alienígenas, robôs e cerveja. Dava um charme especial pro programa, de fato, e se você for assistir hoje em dia, eu te garanto que vai ser uma viagem no tempo para ti, meu mano. Mesmo que tu não tenha presenciado isso na época, você vai se sentir em 2010 de novo, então eu altamente recomendo. Infelizmente, depois que esse programa acabou, eu não lembro de mais nenhum grande projeto que o PC tenha feito. Talvez na cabeça me venha a Ilha dos Barbados que veio alguns anos depois. Mas depois de tudo que eu falei aqui, de tudo que esse cara conquistou em tão pouco tempo. Ser host de um programa na MTV. Ser um dos canais mais vistos na época no YouTube. E para talk shows, era muito difícil prever que a vida dele iria virar do avesso do jeito que virou, cara. Entre 2010 e 2014, foi o pico que o PC alcançou na carreira dele. Depois disso. Foi só a ladeira abaixo e uma queda que, assim, não teve precedentes. Mas é o que eu sempre digo por aí. Qualquer sonho pode se tornar um pesadelo se você não souber controlar as coisas. Então, vamos vamos de cabeça aos anos sombrios do PC Siqueira. Existe um curto prazo de tempo no YouTube onde você pode fazer o mesmo conteúdo sem as pessoas se cansarem. Claro, se você tiver sorte, você ser muito carismático ou seu conteúdo ser muito bom, pode ser que as pessoas resolvam ficar com você por longos períodos de tempo. Mas em geral, se você repetir a mesma coisa por anos e anos, as pessoas eventualmente vão embora. Se tem uma coisa que eu aprendi, é que o YouTube é um lugar muito volátil. Tendências vêm e vão com muita facilidade. Meu ponto é que o PC Siqueira ficou no mesmo conteúdo por tempo demais, na minha opinião, e as pessoas eventualmente foram parando de assistir o canal dele. Claro, ele ainda conseguia muita view porque ele era extremamente carismático, mas não era nem perto do boom que ele fazia em 2010, 2011, pegando quase, sei lá, milhões de views por vídeo. As coisas ainda foram piorando porque o PC tava se perdendo com o tempo, cara. Ele mesmo, em certo período, admitiu que se sentia muito perdido, quase que uma espécie de limbo. Então você pergunta, ah, quem que é? O pessoal não sei, cara, não sei, eu tô, tipo, fazendo as coisas e vendo o que dá. Eu não sei nem se eu gosto do que eu faço, para falar a verdade. Tipo assim, eu gosto, claro que eu gosto, porra, me dá conforto, é, um, é uma profissão super legal, mas até aquele negócio, tipo assim, eu nem youtuber eu quero ser chamado mais, porque não sei, não sei, não sei. E é esquisito, eu tô meio que num limbo de personalidade, assim, que eu não sei. Eu tô fazendo alguns testes, assim. E é uma coisa que eu não sei lidar. O pessoal fala assim, ah, mas como é que você tem paciência? Eu falo assim, cara, eu não tenho, cara, eu passo o dia inteiro enchendo a cara e usando droga, sacou? Olhando essas entrevistas e algumas coisas que ele já dizia ao decorrer do tempo, o que aconteceu no futuro com ele já era quase que uma tragédia anunciada. Se você parar para pesquisar mais a fundo, existem declarações feitas por ele há quase 10 anos atrás que diziam que as coisas não iam muito bem dentro da cabeça dele, o que, uh, 10 anos atrás, ele já tem essas ideias no mínimo preocupante. Eu pessoas, Ah, várias vezes. <laughs> É uma coisa que tipo também tive que fazer tratamento e tudo mais, assim, sabe. Então o cara era quase que uma bomba-relógio. Alguma hora algo ia de fato acontecer. Era só a questão de tempo. E conforme as coisas não iam muito bem na cabeça dele e ele ia cada vez mais se perdendo, as coisas daqui por diante são só ladeira abaixo. O que é de certa forma triste porque se você parar para pensar, ele era um homem que um dia foi uma das maiores estrelas da internet brasileira. Então uh, é, é complicado, é muito complicado. Hum. Existe uma coisa muito importante quando você trabalha com a internet. E o que é essa coisa, você me pergunta? A sua imagem. Ela é o bem mais precioso que você precisa cuidar a todo custo. Bom, em 2020, a imagem do PC Siqueira ficou extremamente suja na visão do povo da internet. Foi quando ele teve as famosas acusações de. Uh, de Piddle, sabe? Muita gente se lembra do alvoroço que isso se tornou na época. Muita gente falando que era fake, outra grande parcela falando que era verdade. Teve supostos áudios vazados do PC Siqueira sobre esse assunto. Agora eu vou ser o pedófilo, porque é meio que eu devo ter né, um traço de, disso, porque eu olhei uma uma menina e no meio da situação do sexo virtual, aquilo lá, foi lá me, e me deixou, uh, me deixou ao os amigos mais próximos do PC também estavam surtando com toda essa história. Foi um pandemônio total, cara. E assim, eu não vou falar aqui muito detalhadamente sobre essas acusações, mas era bagulho bem pesado mesmo. Se você quiser, você pesquisa aí depois. Eu, eu ainda quero monetizar esse vídeo. Mas enfim, depois de todas essas acusações, a polícia abriu investigação contra o PC. E se eu não me engano, vasculharam o AP dele, todo esse tipo de coisa. Ele foi inocentado, entre aspas. Muita gente não caiu nesse papel. Porque a investigação meio que demorou, foi algo bem burocrático, não foi tudo na hora. Então, muita gente usa o argumento que o cara teve mais do que tempo suficiente para apagar coisas e queimar a evidência, sabe? Fazer a famosa queima de arquivo. Ponto é que muita coisa ainda não foi totalmente explicada nesse caso, e provavelmente a esse ponto nunca vai ser. Muita gente bota em xeque a investigação policial, muita gente defende o PC até hoje quando se entra nesses assuntos, mas a verdade é que nunca saberemos de fato. Que aconteceu Se você me perguntar o que eu achei de toda essa situação do PC, bom, digamos que é o tipo de opinião que por algumas razões eu prefiro manter comigo mesmo, sabe? O fato é que se é verdade tudo isso ou não, o que aconteceu foi que a imagem dele já estava extremamente manchada. Esse tipo de acusação não é o tipo de coisa que você se recupera tão cedo, sabe? Não é só você ir lá e pedir desculpa com uma cara triste. <laughs> Não, não. Esse é o tipo de mancha que fica contigo por toda a tua vida. E eu diria que foi exatamente o que aconteceu com o PC nos meses seguintes. Ele não falou nada sobre isso, postava vídeos meio esquisitos, então, sei lá. É tudo meio, meio nebuloso nessa área. Mas, ponto é que depois disso tudo, a carreira dele nunca mais foi a mesma. E eu diria que se ele já tava mal da cabeça em 2010, naquele período onde ele estava voando, as coisas provavelmente pioraram imensamente a partir. Daqui. Quero desejar um Feliz Natal para todo mundo aí, Principalmente para as pessoas Que como eu não vão comemorar E vão passar como se fosse qualquer dia Então Feliz Natal Solitário para você Feliz Ano Novo Solitário para você também Estamos juntos Nós não estamos sozinhos no dia 27 do 12 de 2023, o PC Siqueira morreu. Bom, ele fez o que muita gente meio que já esperava. Era quase que uma tragédia anunciada, como mencionei antes. E eu não vou falar dos detalhes da morte dele aqui também, porque a esse ponto muita gente já sabe o que de fato aconteceu. Mas a internet reagiu a isso de diferentes formas, eu diria. Alguns comemoraram como se fosse a melhor coisa que pudesse ter acontecido no ano, outros ficaram estressados realmente tristes e devastados com a notícia. Foi algo bem polarizado. E com certeza, essa polarização de reação foi devido às acusações que ele teve no passado. Como eu falei, muita gente não engoliu toda a historinha que foi dito pela polícia, muita gente não acreditou, muita gente descredibilizou muito a investigação da polícia e tiraram as suas próprias conclusões com base no que foi vazado na internet. Muita gente tentou também apontar culpados ah, o Rafinha e o Cauê são culpados porque eram amigos e não ajudaram ele. Não sei mais quem que é culpado, blá blá blá. Eu não acho que ninguém seja culpado nessa história toda. De fato, os amigos dele se afastaram, mas acho que todo mundo entende o um motivo. Além do fato que todo mundo tem seus próprios problemas pessoais, e sabe, às vezes, não dá para ficar se preocupando com os outros e esquecer de viver a sua própria vida. Eu aprendi isso, da pior forma, eu sei como é. Então eu não culpo os caras por pelo que aconteceu com o PC. Muita gente tentou achar motivos pelo que o PC fez. Ah, foi as acusações, foi o término do relacionamento recente, foi porque ele já não andava muito bem mentalmente. E eu sinceramente acho que foi uma somatória de tudo isso que levou ele a fazer o que ele fez. De fato foi uma tragédia e você odiando ele ou não, acreditando nas acusações ou não, temos que admitir aqui um negócio. Ele deixou sua marca aqui na internet, principalmente nos anos de dois. 2010 a 2014 e acabar do jeito que acabou com ele tendo esse fim trágico para mim é algo surreal porque cara ele tinha tudo tudo para ser um cara feliz na vida e sinceramente olhando tudo isso de um ponto de fora eu eu não sei o que aconteceu de fato na cabeça desse cara mano é algo que precisa precisa de muita explicação mas é como dizem por aí né só Deus sabe como vai a mente do palhaço <music> No final das contas, para mim em concluir tudo isso aqui, eu acho que, no mínimo, o PC deixou um legado aqui na internet. Que com o passar do tempo e com as acusações recentes, sem dúvidas foi extremamente manchado. E assim, né, cara, quem diria que o cara que fazia vlogs aleatórios e chamava a atenção de milhões de jovens na época iria ter um final desses. Se alguém me dissesse isso em 2010, vendo o jeito que o PC estava voando na internet, na TV e em todas as plataformas possíveis, eu diria que era algo impossível de se acontecer. A verdade é que a carreira do PC parecia brilhante no horizonte. Parecia que o futuro reservava coisas incríveis para ele. E eu diria que a história do PC Siqueira aqui no YouTube é cheia dos mais altos dos altos e os mais baixos dos baixos. Eu acho que o que eu aprendi com toda essa história é que você pode ter fama. Você pode chegar ao topo, você pode ter rios de dinheiro, pode ter todo mundo aos seus pés, mas o que conta mais é a sua paz de espírito no fim do dia. E eu sinto que o PC sempre foi um homem quebrado, com uma mente que o fez perder o seu próprio eu no fim das contas. É triste e com certeza é uma história com um dos finais mais trágicos aqui do YouTube. Agora o que nos resta é tirar alguns aprendizados disso tudo e seguir a vida. Enfim, eu acho que esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por. Por me assistir até aqui. Vejo vocês em uma próxima jornada e um próximo documentário aqui. Então fiquem bem, vão pela sombra, até mais e tchau.